Oi gente, bem-vindos ao canal, eu sou Karina e hoje eu vou mostrar pra vocês o Camp Nou que tá bem aqui atrás de mim. E pra chegar aqui é bem fácil, gente, é só pegar a linha de metrô número 5, a azul, e descer em Coll Blanc. E é bem fácil, gente, chegando lá na estação, lá dentro mesmo tem a indicação qual é a saída que você tem que pegar pra vir pro Camp Nou. E gente, de verdade, menos de 5 minutos, eu acho que 3 minutinhos de caminhada você já chega aqui na esquina do Camp Nou. Aqui já indica que são 25 metros para lá, então vamos para lá. Atrás de mim parece que é um estacionamento bem grande aqui também, gente. Então, gente, eu já vim outras vezes aqui, né? Mas eu entrava, eu acho que pelo outro lado, sei lá, nunca, acho que eu não entrava por aqui. Aqui já é a entrada para o museu, gente. Eles ofereceram também o áudio guia, né? São 5 euros mais. Aí você decide se você quer o áudio guia, né? Para ter toda a explicação desde o início até o final, né? Do passeio, do tour por aqui. Ou também você pode ir por livre, né? Eu decidi por livre, né? O passeio começa bem aqui, ó. Bem nesse corredor aqui, né? O tour pelo museu e pelo estádio. E aqui, ó, na lateral tem fotos. Acredito que são fotos, né, de eventos, momentos, né, jogos, tudo que eles colocaram aqui para poder decorar. Aqui é justo o lugar onde eles fazem fotos, gente. Fazem fotos de todas as pessoas que vêm aqui a visitar. E depois, no final, você decide se você vai ficar com as fotos ou não. Vamos ver depois o preço, quanto que é cada uma das fotos. Eles fazem 3 fotos por pessoa. Tem essas mesas aqui com toda a informação histórica também do time, né? Ou seja, é muita coisa, gente. Vamos ver os troféus aqui. Troféus? Troféus? Como diz isso, gente? Já não sei. Tem a indicação de que ano que foi cada um deles. Uma chuteira mesmo que eles indicam que é dos anos 50. Uma bola que foi utilizada no último jogo da Liga da temporada de 1948-1949. Se eu falar alguma besteira aí, vocês me corrigem, viu, gente? Porque eu sou, assim, bem leiga no assunto, viu? Eu vim pra cá de curiosidade, porque é muito legal mesmo fazer esse passeio por aqui. Mas se vocês souberem alguma informação aí extra, quiserem colocar nos comentários, é só colocar. Experiência que é bem legal, acho assim que é bem válido, viu, o passeio, mesmo pra quem curte, pra quem não curte futebol, é uma experiência muito legal. Aqui atrás tem outro lugar também pra fazer foto, né? Tudo isso são prêmios, né? De várias categorias, né? Atrás tem um banheiro pra quem quiser usar. Cada uma dessas bolas aqui são as réplicas que diz que foi doado pelo próprio Messi, né? 2009, 2010, tem 2011, 12, 15 e 2019. 6 prêmios. Agora tem que vir pra cá. Não sei onde tá me levando isso. Onde geralmente eles dão entrevista, né? Como que chama isso aqui? Sala pra entrevistar a imprensa, né? Acho que é isso. Só que aqui tem uma limitação, a gente não pode se aproximar mais que isso daqui de onde eu tô, né? Eu estou bem aqui onde começam os bancos, né? Ok, espera. Aqui é o vestuário da equipe. É esse aqui, gente. Olha só como é aqui. Bom, é praticamente isso, né? Ó, tudo armário pra guardar as coisas. Saindo por aqui, seguimos. Deixa eu ver. Por ali. É um corredor bem grande aqui, viu, gente? Aqui é onde começa a super experiência, gente. A entrada ao estádio aqui do Camp Nou, que está aqui atrás de mim. Então, gente, já tô aqui sentada aqui no estádio, né?
E agora mesmo está fazendo um pouquinho de barulho porque eles estão fazendo a limpeza, né? Eles estão limpando tanto o gramado quanto também as arquibancadas. Parece que vai ter jogo essa semana. Não tenho certeza se é amanhã, terça, hoje é segunda, viu, gente? Não sei se será amanhã ou na quarta, ou terça e quarta. Bom, tem jogo essa semana, né? E Campo Novo significa Campo Novo, porque antigamente, gente, havia um outro estádio, mas como ficou muito pequeno, eles acabaram construindo esse daqui. E ele tem capacidade para mais de 99 mil pessoas, sendo considerado o maior estádio daqui da Europa. Gente, fica bem de olho pro dia que tiver jogo, se vocês quiserem vir aqui, muda, viu? A logística aqui do passeio, ou seja, o estádio fica fechado, ele só tá aberto nos dias que não tem jogos. Para entrar aqui, tanto a visitar o museu quanto ao estádio, são 26 euros. Algo que eu achei bem interessante daqui do Clube do Barcelona é que eles também têm a Fundação Barcelona, que está presente em 58 países, com programas de inclusão social, prevenção de violência entre jovens e crianças, também com projetos de desenvolvimento da educação. Além de fazer alianças também com outras organizações, fundações ou entidades sem ânimo de lucro para alcançar o bem social. Eu vou então agora em direção ao campo. Para entrar em campo é por aqui. Vamos lá. Legal, gente. Olha só isso aqui. Essas poltronas aqui atrás. Lá atrás tudo arquibancada, né? E dando a volta aqui já é o campo. Gente, é uma experiência super legal, muito incrível mesmo, viu? Olha só, gente, ao redor de mim. Olha só que legal isso aqui, né? Gente, é um tour bem legal, viu? Quem puder, realmente, acho que vale a pena. Vamos ver por onde a gente sai agora. É bem grande, né, gente? Tô com a língua pra fora. Quando eu penso que já acabou, ainda não, gente. De verdade, eu tô bem cansada. Essas escadas aqui quase me matam, não esperava isso. Então, aqui nessa lateral toda, ó, são as salas VIPs. Aqui são medalhas, né? São duas moedinhas de 2 euros, 4, né? Você troca por essa medalha aqui. Tem do Camp Nou, tem do Messi. Uma nota também de dinheiro do Camp Nou. Agora tem que descer uma escada. Aqui é uma outra sala com outros telões atrás também, mostrando mais imagens também de jogo, futebol, essas coisas, né? Aqui é outra sala também com muitas fotos aqui atrás, ó. Muitas imagens aqui. Gente, aqui atrás é uma maquete do estádio. Gente, a experiência é praticamente isso. Agora eu já cheguei já ao início, né? Que foi aquele corredor que eu passei onde eu fiz a foto. Ou seja, o passeio acaba por aqui. Acabei passando direto, viu? O tema da foto, eu pensei que eu ia pegar alguma, mas não, gente. 20 euros a foto. Logo, se você quiser impressa, não sei se é 25 euros. Meu Deus do céu, 30 euros esses preços assim, sabe? Claro, combinação de três fotos e tal. Olha, essa aqui é a loja. Aí também tem outro andar ali embaixo. Depois tem outro mais lá embaixo. Bem legal, gente. Tem muita coisa aqui. Tem muita coisa bonita aqui, gente, de verdade. Vamos descer aqui pela escada rolante. Tem camisas, tem chuteira. E é isso, gente. Deixa eu ver agora por onde eu saio. Peraí. Deixa eu ver se é por ali, porque agora eu tô com fome, viu? Deu fome. Já faz tempo que eu tô aqui. Ah, vamos descer ali. Vamos ver aqui. Tem essa parte aqui que você pode descer também. Aí, gente. É isso aqui, ó, a loja. Essa aqui é a parte infantil, né? Bem legal. Olha só. Bom, eu vou sair, gente. Vou sair que eu tô com fome. Então, gente, aqui atrás de mim tá uma cafeteria. Logo ali, ó, onde você compra as entradas. Aqui também, aqui atrás, tem a pista de gelo que tá desativada. Acabei de sair já do Camp Nou. Eu ia comer na cafeteria, mas acabei desistindo. O que você vai gastar ali, você come muito bem em outro lugar, viu? Bom, gente, é isso. Acabei de sair do McDonald's agora. Tô cheia, satisfeita. E vou deixando vocês por aqui, gente. Se vocês gostaram do vídeo, já sabem. Deixa o like, se inscreva no canal e a gente se vê no próximo.